motivos para desistir. As dificuldades vinham e nos davam mais força, mais vontade de evoluir, mas enxergávamos que com muita luta o resultado viria. E sem essas características, dificilmente chegaríamos longe. Eu não posso deixar de agradecer a toda essa pessoal que está aqui presente. Sem vocês, essa caminhada não teria sido possível. E eu gostaria de, então, começar com a menor família que nós temos hoje. Um oi do pessoal do Mato Grosso do Sul. Um oi do pessoal de São Paulo. Um oi do pessoal de Santa Catarina. Um oi do pessoal do Paraná. Um oi do pessoal do Rio Grande do Sul. Agora todo mundo junto. Nós temos plena consciência que a empresa fez o seu papel no desenvolvimento do sul do país. E hoje olhamos para trás e nos orgulhamos dessa trajetória. Um agradecimento ao meu pai, que na forma dele sempre esteve presente e repassando os seus ensinamentos. Sempre com o pé no chão, dando um passo de cada vez, vamos alcançando e realizando nossos maiores sonhos. A soma de sonhos individuais geram sonhos grandiosos. Juntos somos mais fortes. Obrigada por toda essa energia de vocês. Que após 45 anos de existência, temos a certeza que o sonho de vocês fez e sempre fará toda a diferença em nossas vidas. Muito obrigado.